Que eu acho que eu já falei aqui, que eu falo isso em tudo quanto é canto. Né? Por exemplo, eu estou no carro, né? E aí passa aquela dona que às vezes tem inveja. E aí a tendência é o quê? Pô, vou dar aquela olhada. E aí isso que vem aquela coisa de dar aquela olhada, eu falo, não, porque eu sou crente. Mas aí o carro está passando e o Satanás fala assim, ó, vai perder a oportunidade do carro, já está indo. E aí nisso, não, porque eu sou de Deus, né? Eu sou de Jesus. É, claro que, obviamente, os demais homens não passam por esse problema que eu passo. Né? Eu assumo, pode me julgar. E aí, em relação a uma situação dessa, o que, que eu raciocino? Se Dona Gisele Andrade do Nascimento Silva e o Silva é meu, estivesse do meu lado, boa parte dessa tentação teria sido reduzida. Por quê? Porque eu sei que a Gisele já teria visto a unha descascada da dona, o furo na calça leg, a ponta rachada no fio de cabelo, a xuxinha toda torta da mulher, tá entendendo? A maquiagem borrada, e ela já teria me visto. Então, como eu sei que o tempo ia fechar para mim e que Deus é muito mais legal do que a Gisele, eu ia olhar para o horizonte. E Satanás ia ficar quietinho, porque ele sabe que não ia ganhar nada comigo. Agora, eu sozinho, aí a luta é maior. Tá dando para entender? Então, a fidelidade tem a ver o seguinte: eu posso não sofrer prejuízo nenhum, mas se eu sou de Deus, eu vou lutar com todas as minhas forças. Eu posso até não conseguir, mas vou lutar. Não vai ser sem luta isso aqui. Por quê? Porque a Gisele merece? Não. Por quê? Porque a Gisele é mais bonita que outra mulher? Não. Por quê? Porque a Gisele é isso e isso aqui? Não. Por quê? Porque eu recebi um novo coração e eu tenho compromisso comigo mesmo. Entende? Porque se for pela beleza da Gisele, vai ter uma mulher mais bonita. Se for porque a Gisele é isso ou é aquilo, vai ter uma mulher mais, alguma coisa. Se for pegar por esse caminho, a gente não faz nada por ninguém. Ah, vou ajudar o pastor porque o pastor é legal. Ele não vai ser legal sempre. Ah, o meu é. Pergunta para a mulher dele se ele é legal sempre. Entendeu? Então, quando eu me acho perfeito, eu escuto a Gisele. Aí eu lembro que eu não sou. Entendeu? Então, é verdade. Quando eu percebo, poxa, confessar que pecado hoje, hein? Aí é só ficar perto dela que eu já sei os pecados que eu cometi todinho. Então, e aí, eu não sei se dá para você perceber, né? Porque, ainda bem que vocês não perguntaram, né, gente? Porque a gente, uma hora já está acabando. E assim, diante dessa situação, a questão de você ser fiel tem a ver com a fé que você tem. Então, eu confio em Deus, eu sei que Deus é o meu filho, eu sei que Ele está cuidando de mim, eu sei que Ele vai honrar, até porque é nisso que eu acredito nele, eu quero que Ele me considere fiel a Ele, não que eu seja, mas pelo menos um gesto de gratidão. Senhor, se eu pudesse, eu seria esse cara. Sei que não sou, sei que não vou ser, mas como demonstração da minha gratidão, vou morrer tentando. Como é que seria o negócio? Né? Está chegando aí agora 2019, vou fazer muita promessa de novo para Deus. Sei que não vou cumprir boa parte delas, mas vou me esforçar. Porque o que eu não consegui, Jesus já conseguiu por mim. Entretanto, não é porque Ele já conseguiu por mim que eu vou ficar deitado eternamente com esse sofrimento. Quando eu falo sobre Jesus ter vivido a minha perfeição, eu gosto de dar o seguinte exemplo. Né? Imagina que de repente você está devendo R$1.000, né, para o Gabriel. E aí nisso, aqui o pessoal te conhece como Black e o Gabriel? Os dois? Então, aí tem idade secreta, identidade secreta não, né? Então tá certo. Aí nisso, digamos que você deve R$1.000 para o Gabriel. Black e L, tá bom? Tem canal no YouTube ou não? Black e L só? Black e L no YouTube, hein? Tá bom? Agora, depois falar lá, pessoal, se quiser fazer uma palavra simples, tá? Faz uma pergunta. E aí, nisso, digamos que você deve para o Gabriel R$1.000. E aí você fala assim, Gabriel, semana que vem eu te pago. Está chegando agora, final do mês. E aí, de repente, você recebe até antes do dia 5. E aí você foi, recebeu. Mas aí tem o aluguel, a luz, a água. A família quer a internet, tem a internet também, né? E aí nisso,
tem os 30 ovos que a galinha chorou para colocar, você tem um monte de coisa para comprar, e aí você espremeu e falou assim: caramba, eu só tenho R$200 para dar para o Gabriel. E aí você devia 1.000. E aí o Sidney fala assim para você: olha, deixa que eu entendo os 800. Você não ficou assim: vou deixar de pagar porque o Sidney tem dinheiro e vai pagar. Não. Você tentou. Você lutou. Você fez as contas. Você espremeu. Você fez o que você podia. O que você não conseguiu, o Sidney completou. Porque as pessoas confundem salvação com safadeza. É diferente. Por exemplo, o salvo, ele quer agradar a Deus. Ele pode até não conseguir, mas quer. O safado não, o safado é descarado. Sem vergonha, excelente. Entendeu? O safado é outra situação. Todo mundo faz. Por que vão me perseguir? Comissão de disciplina para mim? Eu sei que vocês fizeram no verão passado. Vou entregar, hein? Está dando para entender? Não é desse tipo de gente que eu estou falando aqui. Eu estou falando daquele que é o seguinte: que está lutando para não pecar. Entendeu? E aí, por exemplo, eu estou falando daquela situação em que a pessoa, digamos, está namorando, o clima esquentou, porque o hormônio não se converte, né, gente? Está namorando, o clima esquentou, rolou alguma coisa, e aí quando foi ver, né? Aí eu tenho uma notícia boa para te dar. Parabéns, você é mãe. E aí nesse caso é uma situação. É diferente daquele outro esquema em que a pessoa foi ao médico, pegou as informações, tomou remédio e tal, e fez não sei o que lá, aí saia do culto e pô, ia pra parada certa. Aí, né, tava lá, né, parará, semana que vem a mesma coisa. Não tô falando dessa pessoa, tô falando da outra, que geralmente é estigmatizada, excluída e assim por diante. Entende? Ou seja, uma coisa é a pessoa que falhou. Uma coisa é aquela pessoa que casou querendo viver para sempre. Falhou. Uma coisa é aquele pai, aquela mãe que quis dar a melhor educação do mundo. Falhou. Outra coisa é o seguinte: mulher, vamos fazer um filho, vamos treinar ele para ser o maior bandido de todos os tempos. É diferente. É bem diferente. Ou então, digamos, eu vou casar com essa menina, né, para ganhar a herança dos pais dela. E aí, depois que ela ganhar a herança, ela vai passar mal com um problema lá no estômago, vai começar a vomitar sangue e não sei o que não. É diferente. Entende? Ou seja, a questão não é você falhar. A questão é você já: opa, é isso que eu vou fazer. É diferente, né? E aí nisso, o crente que é fiel, né, ele é alguém que ele é confiante, ele confia em Deus, por isso ele é confiável. O que que faz com que Daniel, ele se mantenha, né, confiável? É a confiança que ele tem em Deus. É isso que acontece, né? Então é importante, né, que quem passou aí no comercial, tá bom? E aí nesse caso, né, aí eu não sei se ela tem canal no YouTube também. Aí nesse caso, Paulo até fala: dou graças a Cristo Jesus, nosso Senhor, que me deu força e me considerou fiel, designando-me para o ministério. Ela quer ficar famosa até as duas, tá bom? E aí nisso, a lição 11, né, diz que você pode ser mais corajoso, mas não precisa ser brigão. Já viu, por exemplo, aquele crente que, tadinho, ele é meio frouxo. E aí nisso, ele tem uma opinião, mas ele não se posiciona. Ele faz o quê? Marca uma reunião. E aí o que ele faz? Ele joga o assunto, e aí o irmão que é brabo fica indignado com o assunto que ele trouxe. Aí o que acontece? Na reunião seguinte, que a primeira reunião foi secreta, agora vai ser uma outra reunião pública, né? E aí nisso que todo mundo pensa que é a primeira reunião, não é a primeira reunião, já é a segunda reunião. Aí nesse caso, né, por exemplo,
Então, em relação a isso, claro, isso não acontece por aqui, só em Nárnia. Aí, o que que acontece? Diante de uma situação dessa, um é frouxo, o outro é bravo, mas nenhum dos dois são corajosos. Porque a pessoa que tem coragem, ela não precisa brigar. Você pode chegar e falar assim: não gostei disso. Outro dia, estou eu na porta, aí o Davi, um garotinho de 4 ou 5 anos, mais ou menos, né? E aí nisso, ele: pastor, aí eu abaixei ele: por que você está bravo? Me deu uma dor no peito, eu dei um abraço nele, eu falei: meu querido, perdão, não estou bravo não. O pastor tem que rever o modo que ele prega, dando coisa todinha. Então, assim, quando eu penso em mansidão, eu penso muito nisso, que assim, você é direto, você fala, você não precisa brigar. Você pode chegar e falar assim: pô, tô chateado hoje. Ou então, tem como dar um pulo lá em casa, vamos tomar um café? Aí tu vai lá tomar um café com a pessoa, bate um papo, não, fulano, olha só, é o seguinte, na boa, eu acho que você não foi feliz naquilo que você fez. E pá, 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 pá. Só que a gente tem dois extremos: ou a gente roda a baiana, ou a gente é falso. E aí, a proposta da mansidão é o seguinte: você pode ter todo o controle sobre um monte de coisa, mas Deus tem mais controle que você. Você pode ter o poder de me prejudicar, mas você só vai me prejudicar se Deus deixar. Então eu vou dizer para você o que eu preciso dizer para você. E eu, pelo menos, eu digo por mim como pastor. Eu prefiro o pessoal que diz para mim quem é e o que pensa a meu respeito, do que aquele pessoal que olha até tu, Brutos. Não que eu me decepcione, porque eu sei que Deus é bom e a gente é mau. Eu entendo que assim, bom é só do céu para cima. Eu não confio nem em mim, né? E aí nesse caso, não confio em mim não. Eu sei que eu posso vacilar comigo, imagina com os outros. Então, em relação a isso, por isso que eu tomo conta da minha vida, né? E reaconselho os demais: tomem conta da sua vida. Aí, em relação a esse caso, o que eu observo? Que às vezes a pessoa, ela não quer se indispor. Então é falsa. Aí a outra fala assim: ah, eu deixei de ser branco para ser franco. Só que aí ela é grosseira, ela atropela, ela machuca, ela agride. E essa não é a proposta. Você não precisa necessariamente chamar a pessoa de palhaço para dizer que não gostou de algo que ela fez, né? Eu lembro que, por exemplo, eu preguei numa igreja, e aí quando eu terminei, aí estou eu lá comendo o lanche que a igreja preparou. Pastor, desculpa, mas eu não acho legal o pastor falar boa noite, gente boa. Eu acho que isso aí não tem a ver com o culto. Aí veio um monte de coisa na minha cabeça para responder, mas eu falei assim: tá, mas que diferença faz? Aí eu fui viajando, acabou que depois ele ficou irritado por fazendo pergunta, e a partir da resposta dele, ele ia fazendo outras perguntas, ele foi conversando e tudo. Aí eu comecei a conversar com ele sobre terra, sobre órgão, sobre um monte de coisa que a gente acha que tem a ver com Jesus, e não tem a ver com Jesus, tem a ver com a gente. E que às vezes tem a ver com a gente, mas a gente acha que tem a ver com Deus, como se Deus pensasse como um ser humano pensa. E aí a gente foi trocando uma ideia, e eu não fiquei com bronca dele. E eu disse um monte de coisa para ele. E percebe que assim, eu não estou dizendo que eu sou a referência de mansidão, porque eu não sou. Eu só estou dizendo que a gente, por exemplo, precisamos aprender com Jesus, que fala o quê? Eu sou manso e humilde de coração. E não tem como, se a gente é chamado de ovelha, a gente não é chamado de pitbull, a gente não é chamado de jumento, a gente não é chamado de dinossauro, a gente é chamado de ovelha. Então a gente tem que pensar ou repensar isso. 12 falando sobre domínio próprio, né, quando o texto fala em 1 Coríntios 9:27: mas esmurro o meu corpo e faço dele meu escravo, para que depois de ter pregado aos outros, eu mesmo não venha a ser reprovado. E quantas vezes as pessoas, elas não voltando ao papo que toma conta da sua vida, elas não se policiam. Domingo passado eu falei isso: você não consegue vencer um pudim de leite?
E você quer regular a vida do seu irmão? É. Não, aqui vocês estão rindo, a pessoa não rindo. Aí o que acontece? Tá dando para entender? Você não vê isso, um pudim de leite? Você não consegue dizer não para uma novela? Você não consegue chegar e ficar sem WhatsApp um dia? E aí você quer dizer como o seu irmão tem que viver a vida dele? Vamos fazer um negócio? Vamos tomar conta da vida da gente primeiro? Teu filho é perfeito? Não é. Então tenta aperfeiçoar o seu filho. Quando teu filho estiver perfeito, começa a falar dos outros. Teu casamento é perfeito? Não é. Aperfeiçoa o seu casamento. Quando seu casamento estiver perfeito, fala do casamento dos outros. Sua vida cristã é perfeita? Não é. Então cuida da sua vida cristã. Quando ela estiver perfeita, aí você começa a falar da vida dos outros. Como eu imagino isso não vai acontecer? Ou seja, você vai ficar muito culpado tomando conta da sua vida. E o que vai acontecer? Você vai melhorar. Agora, percebe que eu quero liderar todo mundo, mas eu não quero me liderar. Por exemplo, vou pegar mais uma vez minha experiência como pastor. Todo mundo tem solução para o problema da minha igreja. Todo mundo. Pessoas de outras igrejas. Outros pastores, acho que não, porque o pastor não faz essas coisas, né? Pastor é bom. Aí nisso, né, o que acontece? Pastor vem direto de Nárnia, então eu não tenho esse problema. Aí o que acontece? Todo mundo tem solução para a minha igreja. A minha igreja começa a esvaziar. Todo mundo sabe como fazer para ela voltar a encher. E aí nisso o pastor diz, rapaz, mas também, né? Melhorou, minha experiência, sei lá. Porque se ele fizesse isso, aí, vamos lá, aí os obreiros, não, é porque o pastor, e papapá. Aí nisso, os vizinhos da rua, pô, porque se aquela igreja ali fosse mais animada, não sei o que lá, mas eles são muito tradicional, não precisa por isso que. Aí cada um tem uma solução. Agora eu pergunto, vai ver a vida de cada um. A gente não conduz a vida da gente, mas a gente tem solução para a vida dos outros. Por isso que eu estou decidido, irmão. Vocês têm problema aqui? Resolva os problemas de vocês. Eu tenho os meus para resolver, eu tenho a minha igreja para resolver. Não vai adiantar eu ficar assim, ah, porque o pastor Alexandre, ah, porque a Cleide, ah, porque não sei quem. Não adianta, sabe por quê? O tempo que eu estou fazendo isso, eu estou visitando minha ovelha. O tempo que eu estou fazendo isso, eu estou ligando para um aniversariante. O tempo que eu estou fazendo isso, eu estou visitando um casal que está se separando. O tempo que eu estou fazendo isso, eu cuido de alguém que está com câncer na minha igreja. Agora, o tempo que eu fico aqui monitorando o ministério do pastor, o ministério de vocês, quem está lá olhando a minha igreja? Se bobear, tem até alguém que vive mesmo, mas deixa quieto. E aí, isso é o quê? Sempre tem um pé doente com chinelo velho. Está pensando o quê? O quê? Estou reclamando da minha igreja, mas se bobear, tem alguém doido para sair. E aí, isso não, não tem não, gente. Esqueci, pequei. É isso, né? Você não ouviu isso, hein? Minha audiência. Então, lição 13, né? Um religioso oprimido ou um discípulo livre? E aí, a escolha de cada um. Eu, pelo menos, percebo que o sistema quer fazer de mim, né, um funcionário da igreja, um político, quer fazer de mim um camarada que faz média. E que assim, vai todo mundo para o inferno, mas todo mundo gostando de mim. E onde eu aprendi isso? Não foi na classe dos novos crentes. Não foi no seminário. Pode repetir essa frase? Todo mundo vai para o inferno? Mas gostando de mim. Gostando de mim. E aí o que acontece? É o inverso do trabalho de mãe, né? O trabalho de mãe a gente fica muito injuriado com elas. Mas a gente não se desencaminha. Né? Então, às vezes, a gente é tentado pelo sistema, ok? Todo mundo vai gostar de mim, mas eu não fiz o que era para ele fazer, né? E assim, isso pode acontecer. Isso pode acontecer com qualquer pessoa, em qualquer situação. Aí de repente você viu uma coisa errada, mas você fez vista grossa, porque você não quer perder seus amigos. Aí a igreja deixou de ser o quê? Aquela comunidade de gente restaurada. Virou um clube, onde você faz média. Onde você faz política, mas para quê? Se a gente existe para a eternidade, se a gente existe para a salvação dos outros, eu entendo que é perda de tempo. Para isso, gente, né? Vou morrer no Cristo, né? Sei lá, vou ser ateu, vou fazer qualquer outra coisa. Porque para estar aqui sem mudar de vida, está dando para entender? Então, eu pelo menos, eu prefiro, né, ser um discípulo livre do que um religioso oprimido.
talvez eu perca o meu emprego, talvez eu perca minhas posições denominacionais, talvez eu perca um monte de coisa. Mas, como disse Paulo, por amor a Cristo eu sofri a perda de todas as coisas e as reputo como nada, né, pela excelência do conhecimento de Cristo Jesus. Né? Então, que você pare para pensar nisso. O que adianta ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? O que adianta você ser o cara popular na igreja e chegar naquele dia Deus falar com você, não te conheço? O que adianta você ser aquele líder que todo mundo fala assim, gente, o fulano faz tudo e tudo dá certo, tá? Fez tudo dar certo, mas não fez o que era certo. O que adianta? O que adianta cumprir todos os rituais da religião, mas com a motivação de aparecer, de se engrandecer, de competir com as outras pessoas? O que adianta? Então, eu não sei você. Eu quero chegar lá, mas eu quero chegar lá olhando no espelho, olhando nos olhos e ter aquela ideia de eu tentei. Quase que eu falei, se chorei, se sorri, com as emoções eu vivi, mas eu não falei. Eu quero chegar lá na frente e dizer eu tentei. Vocês estão rindo? Uma igreja que eu estava pregando e aí eu citei, né, um trecho da música da Ana Vilela falando sobre a brevidade da vida, né? Como diz a música da Ana Vilela, segura o teu filho no colo, sorri, abraça seus pais enquanto eles estão aqui, que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Aí na volta para casa, Gisele estava no carro, eu pensei, ele não vai dizer, ele não vai dizer, mas eu disse. Então, eu paro por aqui, quero pedir desculpa a vocês, porque eu falei que eu ia acabar mais cedo, não acabei, e eu vou ter que ir rápido como quem rouba com a minha igreja. Muito obrigado, mas como eu disse, né, gente, eu não posso ser deselegante com eles. Eu amo vocês, eles são muito especiais para mim, mas eles são o meu povo, né? Então, Deus nos abençoe, obrigado por tudo, valeu demais. Grande abraço. Ah, é? Ela vai falar comigo? Não. Ah, tá bom. Opa, obrigado. Opa, obrigado. Em nome da classe das mulheres, que eu tive a oportunidade de ministrar duas lições, obviamente. Você pode amá-las e não amáveis, e você pode ser corajoso em ser brigando. Amém. E abençoar. Mas essa sobre a mansidão tem tratado até hoje.